E a nuvem voltou a cair aqui. Vamos tocar. Como hoje não tá frio, então não tem. A gente vai sofrer muito, né, na realidade, na estrada. Se tivesse frio, aí era complicado. E tá, na realidade, é uma garoazinha, mas é uma garoazinha que molha, né? Não é aquela chuva torrencial. Por isso que eu acredito que pra frente a gente não vai ter muito problema com relação à chuva, não. Mas agora, como a pista tá molhada, a gente tem que ter um cuidado redobrado, né? Está molhando aqui a lente. Como eu previa, foi só uma nuvem mesmo, então a chuva rapidinho passou, a gente não precisou nem parar, foi de boa, e já estamos até seco. Estamos aqui praticamente chegando em Surubim, você começa a ver como é bem mais desenvolvido a região aqui em torno da cidade. E vamos só passar por Surubim e seguir aí para Orobó. Como a gente já marcou a prefeitura ontem, então a gente já não perde tempo entrando na cidade, né? Mas é legal poder ver de um outro ângulo, né? Porque a gente passou no sentido contrário. Tem muitos restaurantes aqui à beira da estrada. Por aqui você vê muito restaurante de buchada. Buchada aqui é o que vende, cara. E você, curte comer uma buchadinha? Já comeu uma buchadinha ou não sabe nem o que é uma buchada? Deixa aí nos comentários. E a cidade de Surubim fica aqui, ó. Olha, lanchonete PE90. Delicatessen bem grande ali também. Passando esse caminhão aqui. Olha aí a entrada de Surubim, uma das entradas, né? Aqui também. Ó, um posto Shell, aqui tem Shell Box. Tem Shell Box. O semáforo aqui não está funcionando, então vamos seguir direto. Está funcionando aqui um parquinho de diversões. E aí, 32 km estaremos em Orobó. E o sol começa a aparecer aqui. Será que a gente vai pegar um calor feito ontem? Ou será que a gente vai de boa aqui? Vamos lá, se você acompanhar, você vai saber de tudo. E para isso, cara, você se inscreve aí no canal. Marca o sininho aí para você ser notificado, beleza? Então vamos lá, vamos rodar e bora mostrar um pouquinho de Pernambuco para você.
vermelha aí, ó, e a bandeira de Surubim ali, ó, tremulando. Primeiro município que a gente vê uma bandeira desse tamanho assim, ó. Que legal, cara. Muito massa isso. Olha aí, ó. Bandeira de Surubim. Então vamos dar um adeus aqui a Surubim. Foi só uma passagem, já que a gente já marcou aí a nossa prefeitura aqui do projeto. Vamos lá, faltam 30 km para Corobó. A gente vai permanecer aí por 18 aqui na PE 90. E depois a gente vai sentido, como se fosse pegando para o lado do estado da Paraíba, né? Se você continuar em frente na estrada que vai Corobó, você chega na divisa com o estado da Paraíba. E se a gente for nessa direção aqui, a gente volta para a região metropolitana do Recife. Olha aí, passou uma placa ali, Recife, 125 km. A nossa frente está muito nublado, que eu acredito até que já está chovendo. Então provavelmente a gente vai ter trecho de chuva na estrada sim. Quando a gente passar essa serra, a gente acha que vai conseguir ver do alto. Vamos ver ali à frente. E vamos subindo aqui essa serrinha. Por enquanto tá de boa, né? Ó, tem que ter muito cuidado, ó, com esse tipo de coisa. O jumento ele fica pastando aqui, ó, na lateral da estrada. E aí você tem que ter cuidado para ele não ir para o meio da pista, né? O problema do jumento é porque ele também é cinza e de longe, às vezes você pode não avistar. É bem complicado isso aqui no Nordeste, a gente tem muito isso, tá? A gente tem que ter muito cuidado quando a gente tá viajando aqui no Nordeste. Nessa região você pode ver que a gente praticamente não vê bode. Bode normalmente a gente vê quando a gente viaja pro lado do sertão. Mas aqui você vê muito desse tipo de coisa, que é o jumento pastando na beira da estrada. Geralmente ele tá amarrado, certo? Mas vai que ele solta a corda ou algo do tipo. A gente tá pegando muita oscilação de temperatura. Ali o sol tava o sol a pino e agora, ó, já voltamos para uma parte bem nublada. E tudo isso dentro de um raio aí de que faltam 17 km. Dentro de 40 km mais ou menos, a gente teve sol, teve chuva, teve nublado, teve sol de novo e agora está nublado. Tomara que não chova. E a 4 km sairemos aqui da PE 90 em direção a Orobó. Tomara que hoje a gente consiga pegar aquela prefeitura lá de boa. Sim, e o maior problema ali foi só a feira, né, que estava exatamente na frente da prefeitura. A gente não tinha nem como acessar, a gente não tinha nem como ir até a frente do prédio da prefeitura. Ó, e agora já volta a chuvinha cair novamente. Vamos ver se a gente vai conseguir passar por essa de boa sem se molhar muito. E acredito que essa nuvem, ó, é nessa região aqui, ó. Dá até pra ver a nuvem caindo, a chuva, cara, que coisa linda. É esse tipo de coisa que a gente só vê na estrada, né? Bora, meu amigão. Acelera, tio. Ah, meu Deus do céu. Eita, que essa tá pesada! É, nessa região aqui realmente tá bem fechado aqui o tempo. E já estava chovendo há algum tempo, porque você vê que a chuva tá bem... na estrada tá bem encharcada, né? Eita, que agora tá molhando. Eita, pau! Vamos lá. Agora pesou a chuva aqui. Vamos
Eita, que vento, meu amigo. É um vento lateral aqui monstruoso. Pior que eu acredito que é só uma passagem mesmo, ó, nessa região onde a gente está passando. A frente vai abrir novamente. E faltam aí 1,2 km para a gente entrar. E é pior que a gente vai entrar para o lado da chuva. Quer botar a capa? Hã? Pelo menos já deu uma aliviada. Agora a gente já ficou todo molhado, mas seca rápido porque, ó, o tempo pra lá não está chovendo. Então vamos pegar aqui, ó. Vamos ver aqui onde é que a gente vai entrar para cá. Aqui. Então saímos aí da PE90, pegamos aqui sentido a Orobó, a PE088, também trafegamos muito por ela ontem. E Orobó a 5 km e a divisa com o estado da Paraíba a 18. Passamos aqui em Bom Jardim, que a gente já tinha passado ontem, também só passagem. Então vai ser bem rapidinho. Marcamos em Orobó, a gente até retorna por esse mesmo caminho aqui, até novamente encontrar ali a PE90, onde a gente continua para João Alfredo. Agora tá bem chatinho, porque tá com essa garoa, e acredito que a gente vai ter que botar lá um tripé para tirar foto tudo com essa chuvaradazinha. Mas bora lá. Conhecer o nosso estado é isso. Tem horas que a gente vai enfrentar as condições climáticas, né? Mas é um dia agradável. Vamos embora que tem muita coisa hoje ainda. Chegamos em Orobó. E rapaz, aqui a ladeira é punk pra gente subir, viu? Logo a primeira entradinha da cidade tem uma ladeirinha aqui. Rapaz! Agora hoje tá bem mais tranquilo, né? Não tem a feira. Ontem isso aqui já tava bem complicado de a gente passar. Então vamos torcer para que a gente consiga tirar a foto hoje de boa, né? Na frente aí da prefeitura. E deixa eu ver. Peraí. Deve ser por aqui, ó. Pá, pá, pá. Tá dizendo que é por aqui. Será que é esse prédio aqui? Mas aqui não pode ir. Deixa eu fazer aqui o. Eita, mas ali eu acho que também vai ser contramão. Tem carro, tem carro, né? Vamos entrar aqui, ó. Passar aqui. Ali, ó. Exatamente aqui, ó. É porque ontem a feira era isso aqui tudo, né? A gente na realidade chegou bem ali, não foi? Não, a gente não conseguiu não. A gente não conseguiu nem descer essa rua aqui, ó.
A gente chegou ali na lateral. Agora aqui, ó, a gente vai ter que fazer o quê? Vai ter que parar onde, hein? A gente pode dar a volta. Não, acho que é melhor tirar. É, eu vou dar a volta. A gente para ela aqui meio que na lateral e tira a foto assim, tá ligado? Deixa eu fazer isso. Não vem ninguém aqui, ó. Aqui, ó. Vamos botar ela aqui. Pronto.